Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. The Rolling. Esporte radical aos seus pés. MR Peças. Rua Jornalista Livre Lopes, número 4665. Bairro de Seu Arco Verde, Teresina, Piauí. R-Bikes lá de Timon, tá presente também, dando atenção e prestigiando o evento. Vem aqui hoje. Uma disputa acirrada aqui hoje. Nós estamos na BR-343, no município de Alves. E hoje aqui temos a 7ª edição do circuito MR Peças. Vai ser bom? Vai ser maravilhoso. Eu fiz o reconhecimento essa semana. São 47 quilômetros de areia, ó. Show. Tem um pouquinho de tudo nesses 47 quilômetros. Eu amei o trajeto. Tenho certeza que todo mundo está aqui vai receber um senhor presente, mas caprichou realmente dessa vez. O programa está começando agora. Vamos lá, gente. Assistam aí Caminhos e Trilhas e venham conhecer um pouco do nosso mountain bike do Piauí. Estamos aqui na arena da prova, 7ª edição, etapa do Campeonato Piauiense, 7ª edição do Circuito MR Peças. Esse ano nós resolvemos aí modificar a modalidade da nossa prova, que era a modalidade XCO, e esse ano a gente mudou aí para o XCP, a pedido aí da galera, e um bom público. Estamos aí com 200 participantes, na verdade, 200 atletas já confirmados. Uma trilha bem interessante, com single track, ladeiras, toda pedalável. Uma trilha excelente. Eu de já quero agradecer a todo mundo que veio participar desse evento. Mais um ano aí e sucesso para todos aí. Sorte, tá? Vamos passar em frente. Aqui hoje a gente está na disputa do Campeonato Piauiense de Mountain Bike. Aqui é a 7ª etapa, competição do MR Peças, uma loja de bicicleta que promove o ciclismo, que é muito legal aqui na nossa região. Todos os anos já é tradição a etapa da MR Peças. E hoje a gente, no ano passado, tivemos XCO, que foi o circuito olímpico, que são várias voltas. Esse ano a configuração da prova mudou. Esse ano é XCP. O que é o XCP? O XCP tem uma modalidade parecida com o XCM, maratona, porém com a quilometragem reduzida, mas que utiliza também o single track, um pouco de rock and garden, muitos paredões, muitas subidas. É uma estrada mais mista, mas muito veloz. Esse ano, depois de algum tempo sem andar de mountain bike, eu voltei a rodar, seguindo o campeonato, numa crescente, graças a Deus, resultados bons. Hoje a gente está aqui no circuito da MR Peça. Hoje, pelo que eu já percebi aqui, a equipe focada em fazer um ótimo evento, organizado, com toda a infraestrutura. A trilha eu reconheci muito top, pequena, mas um percurso que tem tudo. E muito feliz de estar participando desse evento e desejo boa sorte a todos que vão participar e não acontecer nada demais e que dê tudo certo. Parabéns à MR pelo evento. Pela prova, nós vamos dar início ao alinhamento aqui para fazermos a largada. Vamos fazer o seguinte, nós vamos sair aqui, fazer um deslocamento aqui de menos de 1 quilômetro, para fazer realmente a largada valendo. Nós vamos largar lá 1 minuto de diferença de uma categoria para outra, para a gente não ter nenhum problema, nenhum acidente. Então vamos chamar a categoria Elite aqui embaixo do arco. Elite masculino, elite feminino, sub-30, Master A1, Master A2, P1, P2. Atenção, atletas da categoria sub-30. Hoje é uma prova rápida, 47 quilômetros. Todo o percurso, muito single track, vai mandar um pedaço no percurso na Serra Elétrica. E é isso aí, eu sei que deu tudo certo aí para todos os participantes. A MR está de parabéns, uma excelente organização, um trecho escolhido perfeito que todo mundo vai gostar, tenho certeza. Sub-30 aqui na minha frente. Oi, gente,
gente, eu tô aqui hiper mega feliz de estar no meio dessas meninas, dessas mulheres maravilhosas que são já muito experientes. Tô a primeira vez na minha prova e vim aqui pra me divertir, seja o que Deus quiser. Boa sorte pra nós todas. E aí, Pituíba de Barão de Grajaú, um abraço aí pra todo mundo. E é isso aí, vamos que vamos e boa sorte. E aí galera, sou Sabina Fraga, da Marcha Feminina do CBA de Caxias. Desejo sorte aqui para todas as meninas aqui que são brutas demais. Vamos lá! Vamos aí lutando nesse campeonato Piauí. Pense como nós temos ralado, filho, né? Subindo cada ladeira. Meninas, ó, pense no negócio gostoso. No dia que vocês vierem aqui, vocês vão querer saber de outra coisa na vida. Isso é marcha, né? Daqui a um quilômetro vai estar sendo a largada oficial. É, vão passar no chip, né? Para começar a fazer a contagem. E sebo nas canelas, moço. Nesse momento, os atletas estão alinhados para fazer a largada oficial. Vai ser a chegada e a largada nesse momento. Aqui larga por categoria, hein? Categoria. Elite masculina, hein? Frango Leste está há mais de 20 anos servindo você e sua família com comidas típicas e regionais. Maria Isabel, Baião de Dois, Paçoca, a deliciosa macaxeira, churrascos suculentos que jamais esquecerá. Frango Leste, promova seus encontros aqui no Frango Leste, Avenida Homero Castelo Branco. Autopeças Minuano. Ficamos em frente à BR-316, quilômetro 3.
Estamos aqui preparados para fazer a largada do Circuito MR Peça 2019. A festa está maravilhosa, a festa está linda e esse pessoal aí é quem vai brilhantar nosso evento, hein? Larga por categorias. Cinco, quatro, três, dois, um. Elite feminino. Boa sorte. Sub 30. Vai, tio. Categoria sub 30. 10 segundos. 4, 3, 2, 1. Categoria Master A1. Dez segundos. Cinco, quatro, três, dois. Categoria 2. Cinco, quatro, três, dois. E aí, Indomar? 30 segundos. Tudo tranquilo. A largada vai ser agora aí. E aí, pretendo fazer uma boa prova. Qual é a categoria? B1. Ele. Tranquilo? Bora. Todo mundo firme? Claro, amigo. Dá pra concluir aqui. Só deu 2 minutos. 5, 4, 3, 2, vale. Atenção, atletas da categoria Master B2. Trinta segundos. Não arrisca pra vida. Não se preocupe não, próximo ano. Tô aí, viu? Antes que ele dê a largada. Você. Aproveita que é a hora que a gente tá muito assim, sabe? Deixar aqui um pouco. 5, 4, 3, 2, 1. Sair, largar em primeiro lugar e 1 minuto depois sair. Ah, tá certo. Categoria agora, Humberto? Categoria aqui tá O, BC, EC1. C2. Todo mundo junto aqui, pessoal mais experiente aí, largando. E aí, pessoal? Sei que não é jogo de azar, mas boa sorte. Valeu. Obrigado. Seu Oliveira. Opa, tudo bom, meu amigo? 5, 4, 3, 2, que vai largar a categoria da turma que está aí iniciando aí o mountain bike, o pessoal da Júnior Juvenil. Tudo é junto, Júnior Juvenil, é? Saída é junto? Isso. Aí, muita atenção, cuidado. Vale!
Rio, né, Alberto? Isso. Cinco, quatro, três, dois. Tá vindo quem? Roberto, agora é o que aqui, Roberto? Uma hora dessa, não aguento. Categoria? Categoria Master Feminino. 30 segundos. Roberto, meu amigo, dá o pé aí, tá? Tuíba, tudo bem? Ótimo. Show. É. 5, 4, 3, 2, valeu. Turismo. 5, 4, 3, 2. Vai, vai, vai. Frango Leste está há mais de 20 anos servindo você e sua família com comidas típicas e regionais. Maria Isabel, Baião de Dois, Paçoca, a deliciosa macaxeira, churrascos suculentos que jamais esquecerá. Frango Leste, promova seus encontros aqui no Frango Leste, Avenida Homero Castelo Branco. Autopeças Minuano. Ficamos em frente à BR-316, quilômetro 3.
também. Subi. Tu é doido? Caralho. Eu jurando que tava acabando. Agora tá começando. Subidinha boa, né? Rapaz, tá doido, não aguentei não. Pior é que ela tem pedra solta e desliza o pneu. Demais. Vem girando, vem girando. Não deixa com o véio não, que o véio é do ouro, viu? Tentei, Juarez. Deu certo. Foi, eu perdi o ritmo cardíaco aqui com o meu carrinho. Sabotar, sabe? Tá tudo bem, né, seu? Tá. Tô tentando ativar aqui esse ritmo cardíaco. Encontrado. Conseguiu? Consegui. Pronto, vamos. Quantas batidas por minuto? 120. Tá bom, não tá? Tá bom. O problema é que o pito é pequeno, né, cara? Não, a polca a gente tem aqui, velho. É a polca que tá dura pra pôr. Não sai não. Foda, velho. Aí não tem um alicate? Não tem nada. Só o extrator. É isso mesmo. Tá. Mas tu ia jogar a cama, né? Uhum. Não abre não. Conseguiu? Não. Não vai. Dá não. Muito duro. É, já era. Já era. Foda, parceiro. Já era, já era. Aqui empurrando? É o jeito. Tá, quantos quilômetros lá aqui? Lá na frente, lá. Aqui. Qual a quilometragem aqui? Tá com 12. 12. Vou estar no próximo ponto de apoio. De apoio que tiver lá, eu te deixo. Dá pra levar aí na garupa da moto? Dá de levar, tranquilo. É um meio ruim, mas dá pra levar. Dá de levar. Onde é o ponto de apoio? Tá daqui a quantos? Eu vou te deixar no próximo PC. O próximo PC tem, o carro vai passar. Se tivesse lá no apoio, tua arrumação de cachoeira, termina a prova. Só que no apoio não vai ter. Lá no PC não vai ter, não. Se não tivesse muito longe. Cara, como é que pode? Mano? Tava com líquido, tava rodando. Tava com líquido. Mas teu pneu já passou baixo lá depois que saiu da serra elétrica. Foi, não foi? Foi, tava baixo já. Mas foi no topo bem aí, cara. O cara pegar esse monte de retardatário aí, complicado. Acredito? Peguei um monte de retardatário aí. Aí tô mesmo, aí, mesmo. Pedi passagem. Tem um alicate aí, tem, chegado? Não, não. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver se eu...
É isso mesmo, né? É, acontece. Mas aí, qual a tua colocação? Eu acho que foi segundo, mas fizemos primeiro. Audax, MR Peça. Quando eu cheguei ali na academia, o Kiko vinha, o capão só o sexto. Aí eu disse, rapaz, pode fazer, não me abarrou o sexto. Olha a mulher dando pau nos caras. E a Crê? Bora, Crê! Passa, passa, passa. E aí, foi bom ou não foi? Top! Hoje eu matei um intento de subida. muita laçada, muita ladeira gostosa pra subir. Essa região é muito boa, né? Muito rica. Que Deus permita que essas trilhas permaneçam por aí por muitos anos. Primeiro colocado. Francisco Ed, segundo Antônio Marcelo Trindade, o terceiro Kennedy da Silva, o quarto Luiz Macedo, o quinto Fábio Rafael. Esses foram os cinco primeiros colocados gerais. A gente rodou o tempo todo os cinco primeiros da elite juntos. E de vez em quando um ataque a gente ia buscar, tentava alguma coisa, mas sem muito o que fazer. Aí eu vi que ia ficar tudo para a chegada mesmo, mas foi bom. É, o sétimo circuito MR Peças foi uma prova bem divertida. Tinham trechos com subidas, trechos bastante técnicos. Tinha um single track que, na minha opinião, fez valer muito a pena ter vindo para cá. Mas o sol, como sempre, aqui na nossa região, maltrata demais, judeu muito da gente, mas como era uma prova no estilo XCP, foi bem mais tranquilo por conta de ser um percurso menor, né? Mas não deixou de ser lindo, nem de ser sofrido, tá todo mundo de parabéns. De novo, queria dar os parabéns para a organização, para as meninas que vieram em volume maior, isso me deixou bem satisfeita. O nível delas que vem subindo também, né? Então fico muito feliz com isso, porque quando sobe o delas, sobe o meu também, porque vai todo mundo tentando, fica mais competitivo, vai sempre um batendo guidão com o outro e isso é bem saudável pra gente. E aqui finalizamos o circuito MR Peça de hoje. Até o próximo! Valeu! Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. The Rolling. Esporte radical aos seus pés. MR Peças. Rua Jornalista Lívio Lopes, número 4665, bairro Disseu Arcoverde, Teresina, Piauí.